tenho um bom viado. Tá porra. Caralho! Nossa, Gheno vai te salvar, mano. Vou te vingar. Ai, não fez nada. Não. Ele tá falando mentirinhas online. Ah, tá. Carente de atenção. Ele é muito carente. Aí, 49? Pô, que lindo. Um Lee Fortnite tinha beito, não falou? Ih. Aí, varei. Barulhão. Nossa, eu revi a cabeça dele. Game, me dá seu monitor, hein? Dó. A burguera é forte. Perfeitola, viado. Tem um liga, viu? Tá na perfeitola, hein? Janela. Humilhado. Achei que tomou, hein? Tomou. Caralho, clipa, clipa essa merda. Sou ruim no jogo. Eu não vi nada. Tá acontecendo nada. Sai! Essa bunda! Essa bunda, velho. Eu falei meio, Gheno, é muito perigoso. Meu Deus. Vai ter nibba. Tá andado. Tem cabecinha, quer? Ah, jango. Mais um. Jango, cabecinha. Nossa, boa, caralho. Boa.